O novo carro de Winnie. Tribunal. Eu protesto, Winnie. É tudo mentira, tudo mentira. Silêncio, silêncio. Sim, Winnie. Primeiro a sua versão. Bom, Excelência, eu queria comprar um carro pequeno, bonitinho e vermelho. Então eu fui à loja de usados do Zeca Urubu e... Toc, toc, toc. Com licença. Com licença! Eu quero comprar um carro, Oh, maravilha! Uma cliente. Por que não falou logo, minha filha? Que tipo de carro deseja? Temos carros esporte, sedãs e carros de luxo. Temos carros que a levarão do ponto A ao ponto B. Só uma perguntinha. Eu não tô vendo carro nenhum. Você tá de brincadeira? Cacetada baiana, olha só ali. O que é que eu posso dizer? É a sua cara, é a sua cara, é a sua cara. O que é que você acha? É uma belezinha. E é todinho seu. É só assinar aqui, filhinha. Mas eu pensei que um carro tivesse rodas. Rodas? Mas pra que quer rodas, neném? É que a maioria dos carros tem rodas. Olha este carro. O que é que você vê? Não tem rodas, ô infeliz! Vai buscar as rodas. Aí estão. Pode sair dirigindo por aí. Adoraria, mas aqui também não tem volante. O volante... Mas que deslize da parte dele. Arranje um volante pra moça! Aí está. Prático e também muito útil. Não me parece seguro. Ouviu o que ela disse, seu porco? Ela quer segurança. Traga o cinto, vai! Agora já tem cintos de segurança. E já que o assunto é este, há outros itens faltando, como bancos, câmbio, painel, limpadores de para-brisas, para-lamas, para-choques, setas, maçanetas, aquecedor, bateria, câmbio, escada, porta-luvas e... Pelo que eu sei, um carro precisa ter um motor, né? Sobe aí. Vamos fazer um pequeno test drive. E é vento na cara, e é sol na testa. Não dá pra ser melhor que isso, né? Depressa, coisa gorda! E aí, quer dar um cavalo de pau, meu chuchu? Cuidado! E esta é a mais pura verdade em relação a todo este assunto. Eu protesto, Veritíssima. Vamos nos dar mal aqui, malandro. Posso enrolá-los, arranjo um belo carro vermelho. Passará pelo que tentamos vender a ela. Se o tribunal quer mesmo, eu conto o que realmente aconteceu. Lá estava eu fazendo a minha boa ação diária. Aí está, madame. Tenha um bom dia, vovó. Com licença! Eu quero comprar um carro! Mas esse é o top de linha, é o da melhor qualidade. Custa 10 mil pratas. Mas ele praticamente se paga, senhora. Aham. Então, quando ele pagar a última prestação, eu venho buscá-lo. Ah, não! Não, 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 não. O que a senhora não puder pagar, eu mesmo assumo. Sem perguntas nem segundas intenções. Eu quero um quatro portas vermelho! Eu estou decidido a lhe vender um carro. Oh, diabo, eu lhe daria um se fosse preciso. Só quero deixá-la feliz, madame. Vamos dar uma voltinha. Um momento. Espere. Longe de mim criticar, cidadã, mas nós não estamos indo rápido demais. Não! Não, por favor!
regulado. Eu vou comprar em outro lugar. E esta é toda a verdade. A venda. É, pois é, agora eu quero apresentar ao tribunal a prova A. O belo carro vermelho que eu praticamente doei a esta senhorita. É uma beleza sem dúvida, Zé Curubu. Parece que o caso está... Espera aí, excelência, não! Contenha-se, Winnie! Isto é mentira! Este Zé Curubu é muito mais malandro do que eu pensei. Está tentando enganá-la, excelência. Eu tô? É, está! Tá legal. E por falar em enganar, que tipo de carro tem, excelência? Não é verdade que a sua placa indica o seu cargo? E o seu carro não é azul, excelência? Assim como este aqui? É o meu carro! Não, espera aí! Causa ganha pela autora, senhorita Winnie! Levem Zé Curubu! Não! Isto é apelação! Eu vou apelar! E já que a senhorita revelou a pilantragem que ele fazia, eis a recompensa! Excelência, o seu carro está à venda? Sim, está. Então, ele está pago. Vendido. Caso encerrado! Na Estrada de Ferro. Estas são minhas boas criaturas da floresta. Estocam muito alimento. A mãe natureza sabe que este será um inverno muito longo. Pica-pau, deveria ir para o sul no inverno. O que é inverno? O que você tá falando? Tá quente aqui! Mas vem vindo uma frente muito fria. Me acorda quando chegar. Acorda! Acorda! Agora vá voando para o sul, que é o seu trabalho. Eu acho que tem que realmente ir para o sul. É só que voando cansa muito. Mas indo de trem é bem melhor. É muito bom tê-los a bordo, senhor e senhora Podres de Rico. Eu tenho 20 pratas para o bilhete, amigo. E um níquel para você se você me arranjar um lugar na janela. Não é possível. Um níquel. Eu já posso me aposentar e comprar tudo o que preciso para viver bem até morrer, não é? 20 pratas não bastam para viajar neste trem, pica-pau. Mas e se eu for direito? Não! E se eu for surfando em cima, no teto? É uma linha ultra luxuosa. Vá no trem de classe econômica. Um bem baratinho. Olá, meu amigo. Então ele quer guerra, não é? Por mim, tudo bem. Carga, é? Que coincidência. 20 pratas. Vou dar uma boa lição a esse malandrinho. Todos a bordo. O trem é seu, senhor Lux. Pode escolher o prato especial de hoje, porque é carne de porco. Uma maravilha. Ah.
Pica-pau! Adivinhão? Hora do chá! Pica-pau! Pica-pau! Lord Crinkle é meu nome! Eu jogo polo! Lord Crinkle, há algo que possa fazer pelo senhor? Sim, eu gostaria de um copo d'água! Talvez a visita à fonte de águas fosse mais adequado! Quer mais alguma coisa, Lord Crinkle? Quer? Espera que eu beba esta nojeira! Ah! Eu darei queixa neste trem ao serviço de saúde! Não! Pica-pau! Não! Espera! Olha ali, meu amigo! Aquela ali não é a rainha? A rainha? Condutor, o que você fez? Condutor malvado, muito malvado! Oh, fiordes! Condutor, saia de cima de mim! Estamos fritos! Se você não vai fazer nada, eu vou fazer! Eu o salvei, Sr. Lux! Eu o salvei! Tolice! O pica-pau salvou meu trem. E, em troca, ele receberá passe livre vitalício para ir ao inverno no sul, quando ele quiser, ouviu? Não! Enquanto isso, você vai trabalhar no trem de terceira. Olá, meu amigo. Ha ha ha!